O Sérgio é motoboy e acredita que as mudanças no trânsito do Jardim América vai ser positiva. Tinha tem que ter feito uma mudança aqui mesmo, porque o trânsito aqui é muito pesado o trânsito aqui. Beleza. A que são essas mudanças e vem melhorar o trânsito aqui para nós. Esse outro motociclista também gostou da novidade. É, eu acredito que essa revitalização na, na, nessas ruas vai ser bom, né? Desde que atenda aí, né, é, é, o fluxo dos veículos de maneira adequada. Nessa nova fase de mudanças no trânsito aqui do Jardim América, 13 ruas terão sentido de circulação alterados a partir desse 1 de fevereiro. A SMM acredita que esse trabalho gradativo deve durar 30 dias. Um dos exemplos dessa mudança é a Rua C-137, onde nós estamos. É uma rua estreita com trânsito duplo que, a partir de agora, terá sentido único de circulação. Inclusive, aqui já estão os cavaletes da SMM e a sinalização começou a ser alterada. De logística, de cultura, de, de receber isso com cautela pela população, mas de implantação mesmo. Né? Chove, às vezes tem que adiar uma rua, mudar o sentido. Começamos pelas menores, tem um impacto menor. E agora esse anúncio para que as maiores, que terão um impacto maior, em 30 dias serão feitas todas. Um ou dois dias, dependendo da via, ou mais, dependendo da chuva. A Secretaria de Mobilidade quer mais fluidez no trânsito. As pessoas se preocupam. É, com as pessoas andando em ruas pequenas. Quando eles desafoga artérias, como a C-133, como outras, 149, 148 e outras estão sendo desafogadas, criando novos corredores, é claro que isso alivia também para outras avenidas, distribui o trânsito. Veja como ficam as novas rotas. A rua C-159 tem sentido único da rua C-120 até a Avenida C-171. A rua C-158 tem sentido único da avenida C-171 até a rua C-131. A rua C-157 tem sentido único da rua C-130 até a C-171. A avenida C-104 terá sentido único da avenida C-171 até a C-190. A avenida C-233 tem sentido único de circulação da avenida T-63 até a Avenida T-9. A Avenida C-182 tem sentido único da T9 até a C-181. C-137 tem sentido único da Avenida 233 até a Avenida C-107. A Rua C-138 com a 139 tem sentido único da Avenida C-107 até a Avenida C-233. A rua C-165 tem sentido único da avenida C-255 até a avenida C-107. A rua C-167 tem sentido único da avenida C-107 até a avenida 255. Então o Jardim América é um setor que a mudança é grande, o centro também foi grande, faremos uma grande agora no Novo Mundo, na região da Terceira Radial ali, próximo ao Parque das Laranjeiras, mas existem mudanças diárias na cidade, então é preciso que o condutor na hora da condução esteja concentrado. Né, olhando para frente, nem olhar para o celular, para não pode. Olhar para frente, olhar para a sinalização tentar respeitar, isso é bom para todo mundo.